Olá, eu sou o Joshua e seja bem-vindo ao Atashua. Eu finalmente voltei! Desculpa, eu me emocionei aqui. Galera, estou de volta com o canal Atashua, para alegria de muitos e tristeza de alguns. E como eu passei bastante tempo sem mexer com o canal, eu vou batizar esse retorno de segunda temporada do canal. Hã? Que isso, hein? E o que que a segunda temporada do canal vai trazer de novidade pra nós? Eu desenvolvi uma certa paixão por audiovisual desde que eu comecei a minha faculdade de publicidade. Isso sem contar toda a carga que eu tenho sobre audiovisual, sobre arte, pelo convívio que eu tenho, a minha família, os meus amigos. Por isso, os vídeos terão uma qualidade melhor de produção, terão melhores cenas e eu não vou falar muita coisa pra não dar spoiler. Mas fica no ar aí, hã? E para o vídeo de hoje, como eu falei lá no Facebook, eu vou estar respondendo algumas perguntas que vocês me fizeram lá. E se você é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa seu gostei aí e me siga nas redes sociais que vão estar aqui embaixo, que é onde você vai poder interagir comigo. E quem sabe alguma ideia, alguma pergunta, alguma coisa que você falar comigo nas redes sociais vai aparecer aqui no vídeo, hã? Hein? Sem mais delongas, vamos às perguntas que vocês me fizeram. Raquel Gonçalves, EXO ou BTS? Ronei Salvatore, qual é o nome da sua primeira shonite? É, pra quem não sabe, shonite é a mesma coisa que paixonite, ou seja, alguma paixãozinha que você teve quando você... Primeira paixonite, então, tipo... Primeira. É só isso. O interessante de falar isso é porque eu comecei a me apaixonar por garotas muito cedo. Foi bem na minha primeira série já, eu já comecei a gostar. Isso com o passar dos anos, cada ano era uma menina, porque mudava tudo na sala de escola e tudo mais. Então assim, com o passar dos anos eu fui gostando. Ok, aí mudava no próximo ano, no mesmo ano eu gostava de duas. Isso acontece, né? Eu era pequeno. E por causa disso, sem enrolar muito, o nome da minha primeira shonite é Cindy Reis. Se rock é pedra, roqueiro é pedreiro? A resposta para essa pergunta é nada mais nada menos que sim. E se você for pelo mesmo raciocínio, você vai entender que tem as categorias de rock, né? Heavy metal, os metaleiros, são os ferreiros, né? São as pessoas que trabalham com metal, com ferro. É isso. Túlio Santos. Sabemos que a vida é como uma bermuda. Ela não cobre as pernas. Mas por quê? Essa é uma pergunta muito simples, porque a vida é como uma bermuda. Ou seja, é o Johnny. Ele está de bermuda. A bermuda não cobre as pernas dele. Diferente de mim, que estou de calça. As calças cobrem as pernas. Wilson Oliveira, o que aconteceria se o Pinóquio dissesse meu nariz vai crescer agora? Para responder essa pergunta, nós temos que entender que quando o Pinóquio mente, que o nariz dele cresce. E se ele disser que o nariz dele vai crescer agora, será que ele tá falando verdade? Ou será que ele tá falando mentira? Eu não sei responder essa pergunta. Desculpa, espero ter ajudado. Danilo César, FIFA ou PES? Isso é uma pergunta um tanto triste pra eu responder, porque quando eu ganhei meu primeiro console, PS2, veio também o FIFA 11. Só que quando eu fui jogar ele, naquela questão de configuração, de como o console lê o CD e o jogo e tudo mais assim, o jogo veio em preto e branco. Eu não consegui fazer uma configuração, mexer na configuração pra deixar o jogo colorido. Então assim, eu não aproveitei bem o jogo. Já por outro lado, eu já joguei PES e eu gosto muito. Portanto, eu prefiro o PES. Apesar que o próximo jogo que vai sair do FIFA tá com uma qualidade, ó, topzera. Daiane Silva, Subway ou Burger King? Isso é uma pergunta que não se faz, tá? Uma pergunta assim que você não pode fazer pra uma pessoa como eu, porque eu gosto de comer. Então se por acaso algum dia você ficar na dúvida, eu vou chamar o Joshua pra comer, o que será que ele vai querer? Subway ou Burger King? Faz o seguinte,
Me leva nos dois. Vou ser muito grato a você. Eu vou agradecer de coração. E vou sair com a barriga cheia. O que significa que eu vou estar muito feliz mesmo. Ok? Já é. Bruno Oliveira. Adidas ou All Star? Nike. Nike, paga nós. Patrocina aí. Dá aquela moralzinha. Eu amo muito vocês. Você que é o único Nike que eu tenho. Eu trato com muito carinho. Uso sempre. Dá pra perceber que tá muito sujo. Já tem uns 4 anos que eu tenho ele. Não consigo me desfazer. Que eu amo muito. Gabriel Ribeiro. PS4 ou Xbox One? Uma pergunta que não deveria ser feita também, porque é um tanto óbvia, é claro que eu vou querer escolher PS4, por um motivo simples, que eu sou sonista, sou mesmo, e se você é fanboyzinho de ex-caixa, sai do meu canal, eu não faço conteúdo pra você. Brincadeira. Eu escolho o PS4 por um motivo simples, é justamente pelos exclusivos, pelos jogos exclusivos da Sony, que eu acho bem mais envolvente, a questão das histórias. Não vou falar do gráfico em si, porque hoje em dia eu não posso falar muito, né? Mas o que eu vejo de gráficos, eu fico bastante surpreendido e tal. Mas eu só escolho o PS4 pelos exclusivos mesmo da Sony. Bruno Henrique, ser ou não ser? Ser ou não ser? Eis a questão. O que devo fazer? Ser eu mesmo? Não ser eu mesmo? Quem ser? Ao ser o que não sou, eu abro mão de ser. Ser ou não ser? Eu escolho ser. Então é isso, galera, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo o que você quer ver de novidade aqui no canal. O que vocês querem que eu traga aqui de novidade. Se vocês querem que eu grave com alguém, se vocês querem que eu faça algum desafio, se vocês querem que eu grave algum cover de alguma música, como foi um dos últimos vídeos do canal. Ou se vocês querem que eu faça algum vídeo dançando, como foi agora com Fire de BTS. No mais, eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Falou, fui!